Olá, amigos, sejam bem-vindos. Hoje eu vou fazer para vocês uma receita daquela especial mesmo, que eu guardei ela há muito tempo aí guardando essa receita. Vamos fazer ela hoje. É um pão de queijo recheado, um pão de queijo maravilhoso recheado. Não misture pão de queijo temperado com recheado, é totalmente diferente. Isso aqui não é aquele que você mistura a massa com tudo e faz, não, é recheado. Ele vai ficar uma maravilha para você vender aí no seu lanchonete, pra você fazer em casa, mas muito bom mesmo. Vamos lá. Vamos fazer então. Eu tenho aqui o bacon, linguiça calabresa e queijo mussarela. Nós vamos picar bem fininho esse bacon, os pedacinhos, e vamos passar ele no processador. Ou se você tiver uma maquininha de moer aí, você pode moer também. Ou então, se você não tiver também a máquina de moer, você bate ele aqui na tábua, bem fininho com a faca, moladinha, pica bem fininho, só que aí você tira a pele. Que aí vai dar para fazer também, fica bom também. Então vamos picar tudinho aqui para a gente passar aqui no nosso processador. Vamos lá. Já estamos terminando aqui de bater aqui a última parte aqui da nossa calabresa com a mussarela e o bacon. Bem, já terminado de bater, o único tempero que eu vou colocar aqui é um pouquinho de pimenta calabresa. Pimenta calabresa é uma maravilha, né? Isso aqui fica a seu gosto. Se você não gostar, não coloque. Tem gente que não gosta nem do cheiro de pimenta, né? Então, se não gostar, não coloque. Esse aqui não precisa de muito tempero, não. Porque a calabresa e o bacon já tem um sabor bem forte. Então, não gasta você ficar temperando muito, não. Sal, de jeito nenhum, né? Que já tem... Tudo aqui já tem sal. Agora, vamos fazer aqui as bolinhas. Você vai escolher o tamanho, você vai decidir o tamanho que você quer aí, os seus pães de queijo, você quer grandão, você quer menor, e vai fazer as bolinhas. Vou fazer aqui médio aqui, vou fazer um pão de queijo no tamanho bom aí. E esse pão de queijo tem uma vantagem muito grande. Você não precisa descaldar, ficar lá aquela trabalheira, não. É só misturar os ingredientes e já fazer o pão de queijo. É um pão de queijo muito rápido, muito bom de fazer, muito fácil. Aí você vai fazer as bolinhas aqui, não precisa ser tão redondinha, só mais ou menos mesmo, só para facilitar na hora a gente for moldar aí os pães. Então vale a pena você fazer, assiste o vídeo até no final aí que você vai gostar dessa receita, que é muito boa mesmo. Isso aqui para vender não tem melhor. Para você que não é inscrito no canal, venha fazer parte do nosso canal, se inscreve aí, clica aí em se inscrever, é super fácil. Não vai te custar nada. Você vai ajudar a gente aí. Aí fez as bolinhas aqui, não tem muito segredo não. Então vamos lá, vou fazer todas as bolinhas aqui e já volto para a gente já preparar as massas. A massa. Bem, então vamos fazer aqui a massa do nosso pão de queijo. Como eu disse, não precisa de escaldar, nada de escaldar aqui. Vamos colocar então aqui o leite, são 150 ml de leite ou uma xícara, né? Eu estou usando aqui esse copo, mas é o mesmo que uma xícara, 150 ml. E vou usar aqui 50 ml de óleo, então é menos de meia xícara, né? 50 ml e vamos ao ovos, né? Dois ovos inteiros. E vou colocar sal. O sal depende muito aí do seu queijo que você vai usar, né? Eu vou pôr aqui uma colherzinha rasa de sobremesa, aí depois a gente experimenta se fica sem sal, né? Que tem uns queijos que são bem salgados, então você tem que tomar cuidado com o sal. Vamos colocar aqui duas colheres cheia, bem cheia de margarina. Se você quiser usar manteiga, você pode usar também. Fica ótimo com manteiga. Tem gente que não gosta de margarina, né? Eu vou colocar aqui 200 gramas de mussarela, o queijo mussarela ralado. Ralado naquela parte grossa do ralo. Parte mais grossa aí. E vou usar o queijo... curado, queijo Minas, que é esse queijo aqui, o queijo duro. Eu vou colocar um pouco dele, que isso aqui dá uma qualidade muito grande na massa, fica muito bonito depois de assado. É, esse queijo, ele é um queijo mais caro, por isso que eu coloco menos dele, mas se você quiser fazer só com ele ou só com a mussarela, você pode fazer também. Eu tenho aqui 100 gramas deles ralado também na parte mais grossa, que você veja bem que é um queijo bem grosso, bem grossinho, ralado na parte grossa. Isso aqui dá uma qualidade impressionante no pão de queijo, fica muito, muito bom.
E tenho aqui o polvilho que a gente vai usar. Eu vou usar o polvilho doce, mas se você achar melhor usar o polvilho azedo, você pode usar, que vai ficar bom também. Eu prefiro usar aqui o polvilho doce, mas eu já fiz também com azedo e fica ótimo. Então, a princípio, a mão limpa, e vamos dissolver isso aqui. Vamos misturar tudo aqui. Dá uma misturadinha bem boa. E depois é que a gente vai com o polvilho. Aí a gente vai colocar polvilho aqui até dar o ponto da gente enrolar. Ele não pode ficar duro e também mole demais, não. Eu vou colocando aqui aos poucos o polvilho. A hora que der o ponto eu vou mostrar para vocês e vou pesar aqui para a gente ver o quanto gastou. Então, vamos colocando aos poucos, sempre aos poucos, para não passar e pôr demais. Vamos colocando e mexendo. Você vê a facilidade que é para fazer essa massa, né? Bem simples e vai ficar gostoso. Não se preocupe não de não ser escaldado não, que vai ficar bem gostoso. Muito bom esse pão de queijo. Vamos pondo mais e mexendo. Agora é só ir mexendo mesmo até dar o ponto. Não precisa sovar nem nada, é só mexer. Vamos aqui até ficar bom. Bem, nossa massa aqui já está pronta. Como vocês podem ver, é uma massa que fica um pouco mole. Ela não fica dura, é um pouco mole, porque pão de queijo que a gente não escalda, ele precisa de ficar mais mole. Vou pegar para vocês bem, para vocês verem. Está pregando na minha mão. E não pode ficar mole demais, senão a gente não consegue enrolar com o recheio dentro. Então você acha um meio termo aí. A gente gastou aqui exatamente 450 gramas de polvilho. Então vamos começar aqui a enrolar. Vamos pôr aqui um pouquinho de óleo na mão, para não pregar, né? E a forma, você não precisa de untar a forma. Se untar a forma, ela fica escorregando o pão de queijo de um lado para o outro e encosta, né, um no outro. Então a gente não precisa juntar, porque a gente já vai passar o óleo na mão. Então pega o tamanho que você queira fazer o pão de queijo, achatou ele na mão, pega a bolinha, põe dentro e envolve na massa a bolinha e vai apertando. Apertou, você boleia, vai ficar redondinho. E vai dar um pão de queijo no tamanho bom. Depois eu vou pesar um para vocês terem uma noção de tamanho. Então, muito fácil. Vamos aqui na forma. Vamos pegar outra aqui. Achatou. Põe a bolinha dentro. Agora vocês imaginem quanto isso aqui vai ficar gostoso depois de assado. Sem contar o tanto que esse pão de queijo fica bonito. Fica aqueles pão de queijo assim que a pessoa olha e quer mesmo. Fica muito bonito. E o que faz ele ficar bonito, principalmente, é aquele queijo curado que a gente coloca. Ele vai dar uma tostadinha no forno quando a gente assa. Aí ele vai ficar com uma aparência muito bonita. A mussarela derrete, né? A mussarela derrete no meio e a gente não vê. Vai ficar gostoso, né? O sabor dela a gente sente, mas a gente não vê. Agora o queijo curado, ele tosta por cima, fica tostadinho. Fica muito bonito, uma delícia. Então, vamos fazer mais aqui. Fazer aqui um tanto bom aqui para vocês verem como é fácil, né? Isso aqui é tão fácil que quem nunca fez na vida vai conseguir fazer. Então qualquer pessoa vai fazer, não tem necessidade aí de ser um profissional não. Qualquer um é capaz de fazer isso aqui e vai ficar ótimo. Então rolou, leva para forma. Não se preocupe de ficar tão redondinho, bonitinho, super redondinho não, que não tem necessidade. Quando ele assar, ele se conserta sozinho lá na forma lá, e acaba ficando redondinho e bonito. Então fechou aqui. Olha na mão. Muito fácil, muito simples. A gente coloca na forma, divide aí na distância aí de um dedo, mais ou menos um do outro. Tanto aqui quanto nessa distância aqui, mais ou menos um dedo. É bom que não untar por causa disso, ele não vai escorregar, ele vai ficar quietinho aí. Vamos fazer aqui mais um. E esse pão de queijo, você pode congelar ele. Você fechou ele assim, fez as bolinhas, você pode congelar. Você leva para o congelador
ele já enroladinho e congela lá, pode ficar lá até por 3 meses. Aí você tira e vai assando de acordo aí com a sua necessidade aí, e não precisa descongelar para assar. Você pode pôr no forno congelado, não tem problema, você pode pôr congelado. Regula o forno lá, hein? Mas quando você coloca uma coisa congelada dentro do forno, você tem que assar assim, de duas formas. Primeiro você coloca o forno mais baixo, em torno de 150 graus, e deixa por uns 10 minutos com 150 graus. Quando você vê que ele descongelou, que ele começa a crescer, aí você aumenta lá para 200 graus. Porque aí não precisa de você esperar ele descongelar de fora, mas se você deixar também descongelar de fora, vai ficar bom também, vai demorar mais um pouquinho, mas fica ótimo também. Então, muito versátil esse pão de queijo. Faz aí um tantão aí, congela, vai assando, né, para você que quer fazer em casa, para as crianças. Deixa no congelador, de vez em quando vai lá e tira uma porção, põe no forno e assa, e está pronto o lanche. Muito bom. Você vai fazer aí, depois que vocês fizerem aí, comenta, faz lá nos comentários lá como que ficou, se você gostou. Tenho certeza que vai gostar, que vocês vão gostar. Vou enrolar aqui só mais um aqui para vocês verem. Depois eu vou encher aqui a toda a forma. E é um pão de queijo que fica barato, né? Ele não fica caro, ele fica barato. Vamos fechar aqui só mais esse. Vamos aqui acabar de encher e vou mostrar para vocês como que a gente assa. Bem, está pronto aqui nossos pães de queijo, terminei de enrolar todos, rendeu aqui 23 pães. Então vamos levar para o forno. Meu forno já está pré-aquecido, deixei ele esquentando aqui um pouquinho. Vamos regular, ele está agora com 100 graus. E vamos regular ele então para 200. Ele vai chegar aqui no máximo a 200. A resistência ligada à parte de cima e à parte de baixo também. Se você for assar no forno a gás, regula aí no médio. Mas deixa ele pré-aquecer um pouco primeiro, pelo menos por 5 minutos. Não coloque no forno frio. Então vamos deixar aqui até dourar. Está pronto aqui nossos pães de queijo. Olha o quanto ficam bonitos, maravilhosos. Olha, você não vai ter dificuldade para vender, olha o que você pôr aqui na sua vitrine aí, porque são muito bonitos mesmo, chama bastante atenção. Como eu disse para vocês, o queijo deixa uns pontinhos tostadinhos nele assim, ó. Muito bonito aquele queijo curado. Aí fica um pão de queijo bem apetitoso mesmo. Eu vou pesar ele aqui, como eu prometi para vocês, que no final eu pesaria. Vamos pesar um aqui, 60 gramas. Então ele vai dar toda a nossa média de 60 gramas aí. Se der diferença de um para o outro, é muito pouco. Então você pode vender para você que vai vender, né? Você pode vender aí uns 50, 2 reais, que vai te dar um lucro bom, porque ele fica barato, ele não fica caro. Então uns 50 e algumas regiões aí a 2 reais, né? Tem umas regiões que o material são mais caros, mas aqui dá para vender, aqui em Goiás dá para vender tranquilamente aí a 1,50. Então vamos partir um aqui, né? Vamos pegar um aqui e vamos partir para vocês verem. Vamos quebrar ele aqui. Olha que maravilha. É um cheiro maravilhoso, maravilhoso, super crocante, macio por dentro, né? Vamos experimentar então, né? Vamos aquela hora maravilhosa. Vamos lá. Que delícia, mas é muito bom, é delicioso, maravilhoso esse pão de queijo. Faltou aqui um refrigerante ou um café, né, que é muito bom, uma delícia. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostou, dê um joinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo.